e meu povo, adivinha onde eu estou? Vim aqui dar um pulinho no Guanabara, gente. Hoje é dia 20 de novembro. Eu tô todo arrepiado que eu vim pegando vento no carro. Tá chovendo hoje, o tempo tá fresquinho. E eu vim aqui no Guanabara, gente, só pra comprar besteirinha. Não vim fazer compra de mês, não. Vou comer alguma coisa que eu não tomei café. O Guanabara tá vazio. Vamos lá no Istambul. Tomar cafezinho. Bora! Vamos lá no Istambul. Vou comer alguma coisa. Gente, eu só vim comprar besteira mesmo. Vou comprar Cheetos, um queijo. Sabe? Só. E essa semana, mais pro final da semana, eu devo de voltar aqui pra fazer compra de mês. Entendeu? Aí eu aproveitei pra vir aqui e fazer um vídeo pra vocês. Entendeu? Bora lá. Gente, hoje eu não peguei esfirrinha, não. Hoje eu peguei uma coisa diet. Oi, salsicha empanada. Quem gosta? Peguei salsicha empanada hoje. Eu saí de casa, minha mãe tava dormindo. Minha mãe nem sabe que eu tô aqui. Quando eu chegar em casa, ela vai falar assim: poxa, você nem falou que é no Guanabara. Já tô até vendo ela falar. Tô até vendo. Mas se eu acordasse ela, ia dar enredo. Vamos lá, meu povo. Eu vou comprar um franguinho assado da Rubi. É, gente, a gripe tá me pegando. Tá me pegando. Olha como é que o Guanabara tá vazio. Agora, no dia que eu ia fazer compra, isso aqui vai estar um ferro. Ah, isso aqui vai estar um ferro no dia que eu ia fazer compra. Ó, franga passarinho temperado também é muito bom botar na churrasqueira, né? Praia. Vamos ver se tem um biscoitinho. Franga passarinho temperado tá aqui, ó. Ó, a moela, tempo chuvoso, a moela você corta ela pequenininha, refoga ela no alho, na cebola, a moela aqui, ó. Moela tá R$8,98 da Seara, hein? Vamos levar a moela Seara a R$8,98 a moela. Fica aqui o frango da Seara, que você vai ver. Moelinha com a polenta e tá pedindo, a moela tá indo da Seara. Levar quatro. Tá 898, gente. Moela tá 898, ó. Tem um fígado de frango da marca lá que tá 599. Vamos lá comprar queijo. Vamos chegando. É só levar, não pesa a moela não. Frango a passarinho temperado, tudo aqui, 998. Vamos chegando. Vamos aproveitando, gente. Ai, que moela frio tá que tá aqui. Moela, moela da Seara 898. Lá fora a moela tá em média 13, né? Moela tá aqui, moela de fígado.
Nossa, que friagem. A goela tá aqui. Vixe. Franga passarinho temperado não pesa não. O filé de coxa tá ali, ó. Temperado. Aqui, ó. Vamos franga passarinho pra você fazer com batata e o caldo fazer o pirão, ó. Vamos lá. Goela bem aqui, ó. Nossa senhora, o peso tá caro, hein? Pera lá. Mussarela, R$42. Aí não. Fígado de frango com a batatinha, com a folhetinha, fortalece o sangue aí. Não, pera lá. Vamos ver aqui esses pedacinhos aqui, ó. Validade 23/11. Que dia é hoje? Ah, por isso que tá. Vamos ver esse. Nossa, aqui está caro, gente. Eu ia comprar queijo. Eu acho que eu não vou, não. Eu, hein? Deixa eu só ver o queijo prato aqui, quanto é que tá. O queijo prato tá 34, gente. Eu vou entrar na fila só pra pegar o queijo prato, então. Pegar essa filinha aqui, ó. Pequenininha. Pegar aqui, ó. Essa filhinha pequenininha aqui, ó. Aí, gente. Peguei 1 quilo de queijo prato. Deu 36,38, ó. Ah, pesou um pouquinho a mais, né? Pesou 1,40 kg. Né? É isso. Gente, eu vim no Guanabara. Gastei dinheiro de passagem só pra comprar besteira. Eu agora vou lá no frango assado para pegar para Rubi. Ontem a Rubi jantou sozinha, graças a Deus. Vamos ver se hoje ela vai. Aí hoje eu ainda não dei café da manhã para ela. Tô deixando a fome dela apertar mais. Aí quando eu chegar eu vou dar cafezinho para ela. Mas vamos ver se ela vai comer. Só peguei queijo e Cheetos até agora. Tá R$23,98. Eu acho que eu vou pegar um frango só. Eu sempre passo a mão embaixo pra ver se tá melecado de gordura. Uma vez eu comprei, nossa, tá tudo cagado de gordura. Aí, olha. Panetone Guanabara, R$10,29. Aí, panetone Guanabara com fruta. Sem caixa, né? R$8,49, só porque tá sem caixa. Vamos ver se tem o pão sem carboidrato, gente. Whey protein. Nunca mais eu achei daquele pão. Putz. Nunca mais. Nossa, a Guanabara nunca mais botou daquele pão. Era difícil de achar. Ele ficava bem escondidinho, sabe? Deixa eu caçar ele aqui, gente, pra ver se eu acho. Gente, não tem. O Whey Protein da Wilke Bold.
é o único pão que tem baixo carboidrato. Se eu não me engano, é 14% de carboidrato só. Eu usava muito ele quando eu fazia dieta low carb. Usava demais ele. Só que Guanabara não tá mais vendendo ele não. Uma pena, cara. É uma pena. Uma pena. Aqui é tudo 40 de carboidrato, é demais. Ah, Danda, você tá fazendo dieta low carb? Não, gente. Mas se eu puder escolher uma coisa com menos carboidrato, melhor, né? Não é? Tudo 40. 40 de carboidrato, 40. Nossa, muita coisa de carboidrato. Muita oito de carboidrato, nossa. Cara, muita coisa. Quero bom pro Vita, normal, mas só tem esse excelente aqui que não tá me agradando também. Tiraram tudo só pra vender essa outra aqui integral. Aí, olha. Linguiça suína, pra você fazer aquele tira-gosto, hein? 898, 400 gramas de cerveja saudável. Vou levar o queijo de Minas Juliana, Monte Vinho. Vou levar essa panco aqui, olha. Baixou para R$19,98. Quem quer levar queijo Minas na promoção? Vou levar esse panco aqui. Vou levar um só, porque eu tenho um pão plus vita lá congelado. Aí, gente, tá vendendo nozes já, aí. Vamos ver o preço? Vamos lá. Avelã. Eu conheço isso aqui como coquinho. O povo fala avelã. R$4,69, 100 gramas. Agora aqui, a nozes. R$36,98 quilo. O que mais? Olha o queijo Minas aqui, gente, ó. Aí aqui tem ameixa argentina, R$49,59. Damasco turco, R$74,98 quilo. Ameixas em argentina sem caroço, R$51,98. Passas brancas sem caroço, R$33,98. Viu? E tem os pratinhos aqui assim, ó. Mais fácil levar os pratinhos, hein? Né não, não? Mais fácil levar os pratinhos. Agora eu vou pegar a ovo ali pra mim. Mas eu não quero pegar... Eu não quero pegar cartela com 30, não. Quero pegar menor. Pegar menor. Pô, 10 e pouco? Uma dúzia? É um absurdo. É, mas eu vou ter que levar assim, gente. Porque se eu levar daquele grande ali, ó, vai chegar em casa tudo quebrado. Eu vou levar só 12. Eu me conheço. Eu sou estabanada. Eu sou estabanada. Bebendo, a outra não veio, o que que tá vendo? Tá falando onde? Cara, rapaz, é isso, rapaz. O que mais?
Aí eu vou pegar mais uns limõezinhos. Eu só tenho dois limõezinhos em casa. Vamos aproveitando, gente. Apesar de que o limão aqui é caro pra caramba. Ó, frango a passarinho temperado. Muito bom, gente. Aqui, ó. Frango tem mais alguma coisa que eu tinha que pegar que tá me fugindo da cabeça. Aqui o frango a passarinho aqui, eu ó. Eu não tô conseguindo me lembrar. R$9,98. Quem quer levar frango a passarinho temperado na promoção? Vou pegar só mais uns três limõezinhos. A moela tá R$8,98. Fígado de frango seara R$6,99. Uma vez eu ouvi falar, eu não sei se é verdade, que o limão mais brilhoso é o que tem mais suco. Vocês já ouviram falar isso, gente? O limão mais brilhoso é o que tem mais suco. Então eu sempre vou no que tá brilhando mais. Peguei 4. Olha lá, ó, R$7,98. Filé de coxa. Aqui, ó, pra botar na churrasqueira. Gente, filé de coxa com sobrecoxa é muito bom na airfryer também. Eu só vim passear. Filé de coxa hoje tá R$13,00. Eu só vim passear aqui no mercado. Pior que eu tô com a sensação de que eu tô esquecendo alguma coisa. Filé de coxa. Agora o quê? R$13,00. Ah, Jesus. Moela da Seara tá R$8,98 a moela. Peguei o franguinho da Rubi, peguei o queijo que eu vim pegar, os Cheetos que não pode faltar. Ah, papel de bunde, ó. Moela tá R$8,98 da Seara na bandeja. Gente, já aumentou. Moela Coca-Cola, R$8,98. Tá gente. Moela você corta ela pequenininha. O Mimo tá perdendo noção, hein? Vamos chegar. Moela você corta ela pequenininha. Ah, Mimo. Na cebola, né? Tu era R$13,00, rapaz. Olha o frango a passarinho. E eu te esnobava. Frango a passarinho temperado também, essa aqui é desossada. Tem de mais tempo aí no canal, lembra? Hoje com sobrecoxa temperada. Aí, aí. Vai assar no forno. O que mais, Alexandre? Filé de coxa. Eu tenho aqui também o que mais? O petisco, né? O petisco, é parecido, né? O petisco, ele é parecido com o... Eu tenho tudo em casa, gente. É uma delícia o petisco. Hoje o petisco... Tem tudo, não tá faltando nada, graças a Deus. O petisco também. Quem quiser, graças petisco, a Deus. Muito bom, gente. Eu, filé, eu sou obesa, né, gente? Eu posso entrar nessa caixa aqui, não posso? Olha lá, tem um gordinho ali, ó. A frango a passarinho temperado aqui, ó. R$9,98. Olha o frango a passarinho temperado, hein? Vamos chegar. Eu posso. Mas como eu não tô afim de me estressar moela da Seara, e ficar descompensada no meio do Guanabara, eu vou na caixa normal, entendeu? Porque eu não tô afim de mostrar meus dotes de lutadora, não. Então vamos. Eu acho que é só, gente. Aí meu carrinho. É isso, ó. Só comprei besteira. Ué, cadê o queijo? Ah, tá aqui. Só comprei besteira. Tem moela, tem fibra. Gente, setor de padaria. Frango assado a R$23,90. Só comprei besteira. Só vim no Guanabara pra passear. Pra gastar dinheiro de Uber. Gente, eu nunca saí com tão pouca bolsa do Guanabara. Ó. Tô com uma aqui, ó. E a outra aqui, ó. Duas bolsas só. Duas bolsas, eu vou virar a câmera para vocês verem quanto que eu gastei. R$133,90, R$80. Enfim, R$133. Agora eu vou pegar aqui. Vou pegar um táxi lá embaixo pra ir embora pra minha casa. Entendeu? E é isso. Bora lá, povo. Duas bolsinhas só. Não vou precisar nem de carrinho pra levar as bolsas lá pra baixo. Em casa a gente se fala. Gente, já estou em casa.
Olha, fiquei de mostrar pra vocês da live, fiquei de mostrar em vídeo, olha. Olha, gente! Olha! Como é que ficou lindo! As minhas almofadinhas! Lindas! Viu? Agora, gente, é essa semana... Essa semana agora que vai faltar água, né? Eles adiaram por causa do calor. Ia ser dia 16 ao dia 19, então agora vai ser do dia 23 ao dia 26. E aí, ó, tô com um cesto de roupa aqui da minha mãe pra lavar. Olha aí, ó. Vamos lá. Tô vendo que eu vou lavar... Vou lavar a roupa aqui a tarde toda. Olha lá, olha ali. Na janela da cozinha. É o Ian, aquele ali. Ele é o único que escala a cortina da pia da cozinha e sobe ali na janela. Ele é o único que faz isso. É isso, meu povo. Vou botar aqui a roupa pra bater. Peraí. Bom. Vai dar duas maquinadas, gente. Piscina. Piscina eu tenho que aspirar. Olha isso. Olha quanta poeira lá. Tá vendo? Mas não será hoje. Não será hoje, meu povo. Que eu vou aspirar ela, não. Cheio de bichinho morto. Mosquitinho. Abelha. Aí, ó. Abelhinha. Mas pra aspirar. Se bem que agora tava o tempo ideal. Que não tá sol, tá fresquinho pra eu aspirar. Mas só que eu não tô com vontade de fazer isso agora. Eu agora estou com vontade de sentar e comer meus Cheetos. Entendeu? Deixa eu ver aqui se tem cascudo de cabeça pra baixo. 1, 2, 3, 4. 5. Não, tá todo mundo direitinho. Muito bem. Tem comidinha ali pra eles. É isso, povo. Vou mandar beijo. Eu não quero pinto no chão, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Seu Ian, vem, ó. Ninguém mandou você subir ali. Ninguém. Vai. Vou mandar beijo, gente. Deixa eu pegar aqui os beijos. Vamos lá. Ih. Vou botar o queijo aqui, hein? Não botei o queijo na geladeira. Eita doideira. É, Alexandre. Você tá doido? Deixa eu pegar uma água aqui pra mim. Lá? É toda enrolada. Legal. Um ventilador, né? Porque eu sou dessas. Tô com calor. Mas não vou virar pros pintos. Porque não tá calor pra vento pros pintos. Aí. Vamos lá, gente. Vou mandar beijo. Ai, vamos lá. A lista hoje tá grande, hein? Vamos lá. Maria Aparecida de São Paulo, Silvana Regina, Marise Avelar de Azevedo. É isso. E a mãe dela, que fez 100 anos no dia 17 de novembro. Parabéns! 100 anos, gente! Meus parabéns!
Vera Dias Campos, Cláudia Munhoz, Maria Dolores de Girinu, São Paulo, Miriam Gaúcha, Fernanda Gonçalves de Sorocaba, Selma Felipe, que me deu aqui os... as capinhas de almofada. Vem aqui, sentei aqui em cima da... do duende. A corretora Simone, Cecília de Osasco, Patrícia Bisco, Rosana de Sorocaba, Lourdes de Batatais e Isabel do Rio Grande do Sul. Beijo, gente. Muito obrigada pelo carinho. Muito obrigada por me assistir. Muito obrigada por tudo e por tanto. Deus abençoe vocês todos. E amanhã continua a novelinha.